presença que consola a alma aflita. Tira fardo, essa presença que arrepia e move até os céus. Invade o crente que transforma da cabeça aos pés. Essa presença que edifica, presença erguida, presença que restaura e que também dá vida. Presença que... tudo que Deus me deu eu não posso perder. É a presença do Deus vivo que me faz permanecer. É a presença que resplandeceu no rosto de Moisés. É a presença que habitou na alma de Paulo e que curou a filha de Jairo, que fez Levi e Osete